Olha, muito bom dia. Hoje, domingo, essa hora da manhã, eu normalmente saio para fazer a minha caminhada. Até por conta do meu trabalho, né? Eu trabalho dirigindo todos os dias, a semana inteira, então é um trabalho sedentário, né? Você fica sentado o dia inteiro num trânsito grande, que é o trânsito aqui da minha cidade, e aí é complicado mesmo. Então, até por ordens médicas, tem que estar fazendo atividade física e tal para poder compensar e combater um pouco isso. E durante a semana eu faço as caminhadas, eu faço a caminhada aqui perto da minha casa mesmo, mas já no domingo, feriado assim, eu gosto de ir para um bairro aqui vizinho, o bairro de Caraí, e tem a praia de Caraí, que é lindo o local, cara. Eu acho que ali só o visual que tem ali já te faz um bem tremendo, entendeu? E então eu gosto de ir ali caminhar, porque além da caminhada que te faz bem, o visual te ajuda a você se empenhar mais, né? Ter mais vontade de fazer essa caminhada. Fechar aqui a viseira. Então vamos falar aqui da Pop. A Pop, ó, se você olhar direitinho aí, não sei como é que a câmera tá pegando, mas eu nem acabei de montar aqui o painel dela direitinho ainda e tal, porque eu tô naquela revisão da Pop. Ela ficou muito tempo parada, né? Essa Pop, uma vez ela ficou 2 anos parada, quase 2 anos, e dessa vez ela ficou até, acho que um pouco mais, 2 anos, 2 anos e pouco parada. E esse tempo parado não fez nada bem à moto, tá? Não fez nada bem, porque eu sempre tenho falado, veículos automotores não se deixa parado. Você tem que, pelo menos de vez em quando, ligar, andar. E aí tá essa saga toda que vocês estão acompanhando aí no canal. Já foi para mecânico, o mecânico não resolveu, diz que testou tudo, não achou. Eu ali mesmo já testei tudo também, e eu tenho certeza que eu fiz como mecânico nenhum fez, né? Eu testei peça por peça. Se você não está acompanhando o vídeo, tá aí na playlist, tá? Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link da playlist sobre essa revisão, né, que eu estou fazendo na Pop. E eu já consegui melhorar ela muito, tá? Porque quando eu peguei ela e troquei óleo, limpei carburador, lavei o tanque, fiz tudo isso que tinha que fazer, ela não dava para andar, cara, como eu estou andando aqui. Não dava, tá? Agora ela está dando, mas ela ainda está falhando. Bem menos do que estava, mas ela ainda falha, tá? Agora ela já desenvolve velocidade e tal. Nem isso ela fazia. Ela parava. Ou então ela ia com muita dificuldade. Agora eu já estou conseguindo andar nela. Mas não está perfeito, não está 100%. E já foi procurado tudo, tá? Tudo que você pode imaginar que podia ter sido testado nessa moto já foi testado. E mesmo assim, não foi resolvido, não foi encontrado o problema. Pelo menos o problema em sua totalidade. Aí você pode me perguntar assim, e por que que ela melhorou se você não achou o problema? Porque eu vim fazendo uma sequência de coisas, né? Eu vim fazendo limpezas, testes, limpa contato, e onde um contato estava mal feito, reaperta. Isso veio trazendo uma melhora dela. Só que não está 100%. A questão que está fazendo ela falhar ainda, eu preciso ver. E eu estou achando que pode ter alguma coisa a ver ali com... Pode ter alguma coisa a ver com válvula, né? Porque é o que resta a ver agora. Então, eu estou até esperando aí para ver se esses dias não tem que mexer ali na válvula. De repente usar um descarbonizante, porque esse tempo todo que ficou parado, entendeu?
Aí, mas eu tô mostrando aqui no canal, cara. Vou botando na playlist. Esse é mais um vídeo da playlist. Não vou mostrar a manutenção, que o painel nem tá, acabei de montar ainda, porque eu tô montando ela. Mas, e como não vou mexer em mais nada aqui agora de parte elétrica, já fiz toda essa revisão, já vi tudinho. Então agora eu vou mexer nessa parte lá embaixo de motor, de válvula. E eu vou postando aqui. Esse é mais um vídeo para mostrar que já melhorou bastante, o que eu fiz já adiantou bastante, mas não é, tá? É ainda a solução. E eu passando para os inscritos, o que que acontece? É, todo mundo vai aprendendo, né? Aprendendo junto comigo, como todo mundo. Né, tá aprendendo, porque eu também tô tendo as dificuldades, mas conforme eu for encontrando os problemas, eu vou passando para vocês, tá bom? Já cheguei aqui na praia, essa aqui é a praia de Caraí, vou estacionar minha moto aqui, do lado de uma outra aqui, e vamos fazer a nossa caminhada, a nossa atividade física de fim de semana, com esse visual maravilhoso que é essa praia de Caraí, aqui na cidade de Niterói. Isso aqui é Icaraí, é Niterói, é Rio de Janeiro. Você vê que maravilha você poder fazer atividade física num espaço como esse. Hoje nem está um dia ensolarado, né? Está um dia... O sol está começando a nascer lá no Rio de Janeiro, né? Lá ao fundo, para quem não conhece, é a cidade do Rio de Janeiro. E a Baía de Guanabara é o que divide, né, Niterói do Rio de Janeiro. Divide em termo, né, porque fizeram a ponte que liga as duas cidades. Mas aqui nós estamos em Caraí, lá do outro lado são as praias do Flamengo e Botafogo. Parece até que eu estou falando de futebol, né, mas não é não. É praia do Flamengo e praia de Botafogo, do Rio de Janeiro, lá de cá é Caraí. Mais acima ali você vai ver Charitas. Lá embaixo é a Praia de Boa Viagem aqui de Niterói. Lá ao fundo você vê o MAC, que é aquela taça, aquele disco voador, né? É um projeto do falecido Oscar Niemeyer. E é símbolo de Niterói, né? E é um museu de arte contemporânea. E é realmente, com certeza, um privilégio poder morar aqui nessa cidade, poder fazer essa caminhada, né, neste lugar. Eu tenho certeza que quem pode fazer isso, quem tem essa oportunidade, tem que aproveitar. Até porque é vida saudável. A caminhada, ela é boa em qualquer situação, em qualquer lugar. Mas se você tiver um lugar maravilhoso como esse, melhor ainda, né? Vamos seguindo aqui com a nossa caminhada aqui no dia de hoje. Bem, caminhada feita, atividade física feita. Agora a gente vai continuar o domingo. Mas eu vou aproveitar, já que estamos aqui, eu vou aproveitar para tentar mostrar uma coisinha de Niterói.